Aparentemente, as coisas sobre o jogo do Esquadrão não pararam depois ali, né, do lançamento do Coringa. Ainda tem a galera reclamando de uma coisa muito específica agora, que é o passe de batalha do jogo. Eu sei que tô falando de algo que, sei lá, esse jogo já acabou, né? Já faleceu mesmo. Ele tem 600 pessoas diárias na Steam, é um verdadeiro flop. Mas esse jogo é o exemplo perfeito de como você não lançar um jogo como serviço e como você não manter um jogo como serviço também. É possível que os caras fizeram as coisas erradas da pior forma possível dentro desse jogo. É muita vontade de jogar dinheiro no lixo, né? Vamos falar sobre esse passe de batalha agora, que é o que tá dando meio que falar aí entre algumas pessoas que estão jogando o jogo do Esquadrão. Então deixa seu like, se inscreva aí no canal e vem comigo pro vídeo. Antes da gente comentar aqui, só não esqueça de clicar aqui na descrição pra você participar e concorrer ao PlayStation 5, beleza, meus bonitos? Mas o que que tá rolando? Basicamente, aí, né, a gente teve a primeira polêmica que eu trouxe no vídeo passado sobre o fato do Coringa, né, que ele foi um personagem que veio na nova temporada, na Season 1. Entretanto, né, o que acontece é que, embora você conseguia o Coringa de uma forma gratuita, né, isso demorava muito pra você conseguir. Foi especulado que poderia de 4, 5, alguns levaram até 8 horas fazendo missões repetidas pra pegar o ranking necessário que você precisa pra você desbloquear o Joker. E, em contrapartida, né, você desbloqueava o Joker aí, né, se você pagasse 10 dólares. Então, era basicamente aquilo, eles criaram um problema, que era você grindar por horas, e te vendiam a solução por 10 dólares. E, né, isso aí foi algo, bastante alvo de reclamação. E, entretanto, também, o que a galera tá reclamando agora é da demora pra você concluir o passe de batalha. Então, assim, resumo do jogo do Esquadrão, o que que é? Você paga 70 dólares no jogo do Esquadrão, você paga mais 10 pelo Joker, se você não quiser ficar grindando, e ele ainda tem o passe de batalha, que tem itens gratuitos, mas tem muitos itens que, né, são os melhores, que são pagos. Você tem que pagar mais, acho que são 10 dólares também. Então, seria o 70, 80, 90, quase 100 dólares pra você ter o conteúdo do jogo do Esquadrão, né? Tem que ser muito louco pra pagar isso, mas enfim. E aí, né, basicamente você tem o passe de batalha se você pagar e liberar, né? Tem como você conseguir algumas moedas no jogo, eu não sei se dá pra grindar elas ainda ou se é com o tempo, que você consegue até comprar o passe de batalha ali, né? Mas, no geral, o passe de batalha é pago. E o que que a galera tá reclamando, né? Vamos aqui, vou mostrar pra vocês. A galera tá reclamando aqui, né, que o jogo do Esquadrão, né, pode ser terminado, com o passe de batalha você pode terminar em 1.500 missões, tá? Ou seja, você tem que fazer 1.500 missões pra você conseguir terminar todo o passe de batalha. Qual que é a característica desse passe de batalha, né? A característica dele é que ele é um passe de batalha que não expira. Então, diferente tipo de um Fortnite que você joga, você comprou o passe de batalha, ele tem a temporada que você tem pra pegar os itens. Se você perder, por mais que tenha pago o passe de batalha, que eu saiba, você perde os itens ali, né? E aqui, a princípio, não vai ter isso, né? Se tiver a segunda temporada, que eu não sei se vai rolar, você vai ter, eu acho, que o passe de batalha da primeira temporada ainda, que você pode desbloquear. Porque ele não expira, ele é um passe de batalha infinito, basicamente, né? Isso é uma coisa legal até, né? De certa forma, um passe de batalha que você não precisa ter pressa pra pegar. Só que os caras falaram que, já que o negócio é infinito, vamos deixar a galera jogando infinito sem trazer um conteúdo interessante, né? Que precisa de 1.500 missões pra você terminar o passe de batalha. Isso é maravilhoso, só que não, né? Eles viram aqui que, cara, precisa de você grindar muito se você quiser concluir o passe de batalha, né? Que são 75 levels de passe de batalha. Então, você ganha ali um rank, né? A cada 1.000 de XP, né? E isso ainda é separado do grind que a gente tem pra pegar o Coringa, tá? Que fique bem claro. Então, você vai ganhando, né, 50 pontos de passe de batalha, conforme você vai concluindo algumas missões, né? E eles fizeram um cálculo aqui, que se vocês quiserem, né, desbloquear todo o passe de batalha, você vai ter que fazer 1.500 missões pra atingir os 7.500 XP necessário pra pegar os 75 levels, né? Que são 1.000 cada level aí. Então, né, ele fala aqui que as missões duram em torno de 5 minutos, então, né, calculando nesta média, levaria cerca de 125 horas pra você terminar o passe de batalha, cara. 125 horas. Ele entra, né, naquele quesito, né, o jogo. Se fosse assim, pô, a gente tem um conteúdo inteiramente novo, pô, sei lá, 70 horas de conteúdo novo, missões, mesmo que seja algumas coisas repetidas, mas que seja divertido você repetir, pô, cara, ok, só que a Season 1 não trouxe nada de novo,
né? Então você tem 125 horas da mesma coisa pra você pegar skin, né? Então, assim, é demorado. O passe de batalha também você ganha, né, negócios de, tipo, missões diárias que você tem, né, que são os daily bounties, que você ganha 350 pontos de passe de batalha. Isso ajuda um pouco, né, então diminui um pouco essas 175 horas, mas se você só entrar, por exemplo, e fazer essas missões diárias, leva cerca de 71 dias, então seriam 2 meses para você fazer o passe de batalha, né. É, somando isso daí, se você logar todos os dias, talvez em um mês jogando constantemente esse jogo, você consiga pegar o passe de batalha completo, né, o que é um tempo muito longo. E, né, isso leva bastante tempo, porque você vai ficar grindando simplesmente as missões, você vai ficar fazendo missões de novo, de novo, de novo, de novo, né, até você pegar essa XP, né. Só que, pelo menos, um cara descobriu uma solução, que eu não sei se é um bug, se não é um bug, o que, que ele fez? Ele, né, descobriu, né, ele até postou aqui na internet, que descobriu aí a forma de conseguir terminar o passe de batalha em 17 horas que ele levou. Isso porque ele descobriu, né, os bichinhos que são os Cargonauts, que se você descer o nível mais fácil, deixar a dificuldade mais fácil no jogo, e você ficar em um ponto específico no mapa, você consegue ficar farmando esses Cargonauts e você ganha bastante XP. Então ele levou 17 horas para conseguir terminar o passe de batalha, o que é um bom alívio aí, pelo menos pra galera, né? E eu não sei se eles pretendem tirar esta espécie de coisa, que eu acho que não era intencional de acontecer, né, do passe de batalha. Então, assim, é um sistema ruim. Até onde eu vi, né, esse passe de batalha, você não pode acelerar ele comprando, liberando com dinheiro, até onde eu vi, né, se alguém souber aí puder falar, porque, tá, né, se tiver isso, na verdade, se você puder comprar, é mais nojento ainda, porque claramente estão mostrando que, pô, é difícil você upar o passe de batalha, então a gente vai simplesmente aí colocar a forma difícil de você farmar o passe pra você pagar aqui pra gente, né? Mas eu acho que isso não acontece, pelo menos, né? Só que isso mostra o quão ruim que ficou o planejamento desse jogo, como esse jogo se planejou muito mal nas suas seasons, nos seus lançamentos, no seu passe de batalha, porque os jogos como serviço, ele tem esse dilema, né? O primeiro dilema é conseguir dar certo como jogo como serviço, que muitos deles já começam fracassados. Esse aqui começou bem fraco, né? E o segundo ponto é você manter os seus jogadores em jogos como serviço, que a própria Warner falhou até agora, né, no Multiversus, por exemplo, que ela teve que fechar os servidores, ela não conseguiu manter boas atualizações, ficou 3 meses ali sem trazer boneco novo praticamente, e eles fecharam, a princípio vão voltar, né. Então, assim, é um problema constante da Warner, aparentemente, tem sido, né, em trazer e manter jogos como serviço com atualizações interessantes, porque você não, isso não traz público novo pro jogo. Você farmar a mesma missão por 150 horas, por 100 horas, cara, por 30 horas que seja, é uma tarefa extremamente cansativa para você ter uma pouca recompensa. Ele não tem conteúdo o que justifique você fazer isso, né? Então, é totalmente entendível o porquê que a galera tá reclamando desse passe de batalha, né? Por mais que você não possa acelerar ele, até onde a gente vê aqui, ainda é uma tarefa extremamente exaustiva de se fazer. E não é nem pelo passe em si, é sim pelo conteúdo do jogo, que é uma porcaria. Não tem missões que justifiquem o suficiente de tempo pra você grindar. Então, esse jogo é simplesmente isso, cara. É simplesmente uma mistura, uma amostra, talvez, pra indústria, de como fazer tudo errado, tudo errado. Desde o seu marketing inicial, mostrando uma coisa extremamente que a galera não curtiu, né? Não comprou a ideia. Porque você tem um tipo de base instalada para esse tipo de jogo, né? Que eram os fãs de Arkham ali. E segundo, é você pegar o pouco da galera que comprou essa ideia, né? Esses 13 mil jogadores aí na Steam, e ainda jogar fora a diversão deles, porque você não trouxe nada de novo pro seu jogo. Você não trouxe nada de divertido pro seu game, né? E é isso, é porque, assim, é meio até complicado. Assim, o certo não é fazer isso, né? Mas é meio que entendível você ver o porquê que esse jogo tá tendo um descaso. Porque, assim, mano, os caras olhou. A gente vendeu não, né? Mas bateu 13 mil jogadores na Steam. Menos que os jogos do Batman Arkham. Menos que o jogo dos Avengers, que é considerado um flop. O cara olha e fala, pô, vamos mais investir nisso aqui. Vamos tentar pegar o máximo que sobrar ali de monetização. E aí foi o caso do Joker, foi o caso aqui do passe de batalha, que alguns compram pelas skinzinhas, e aos poucos o servidor vai fechar. Então, ao mesmo tempo, a gente olha e fala, pô, dá pra ver, porque foi assim, fracassou. Então, correr atrás do prejuízo talvez não seja lucrativo.
É porque você não tem... O jogo já se manchou muito, na verdade, né? Então, por mais que esse jogo fique maravilhoso, é difícil ele recuperar. Vou bater os 13 mil que ele já bateu. Não vai acontecer. Então, assim, talvez transformar grátis, mas eu acho que também não é motivo, não vai funcionar. Então, é algo que vai ser um efeito dominó, basicamente, né? O jogo saiu, flopou, então não há incentivo da empresa em fazer melhores coisas. Se no multiverso eles falharam fazer isso, tu imagina num jogo de esquadrão que flopou. Então, é complicado. E é basicamente isso aí, né? Espero que isso seja a última notícia sobre esse jogo. Que eu acho que a próxima notícia desse jogo vai ser eu falando que os servidores fecharam. Anote aí, porque eu acho que esse é o futuro dele, infelizmente, né? Mas é isso que... O pior é que não vai servir de lição, porque os caras querem fazer mais jogo como serviço. Então nem de lição isso aqui serve, é triste. Mas é isso, espero que tenham gostado desse vídeo. Grande beijo, grande abraço, beijo pra poder a próxima. E tchau, tchau.